A paz do Senhor, povo de Deus. Hoje o nosso review está para lá de especial. Hoje nós vamos fazer um review de um clássico em se falando de Bíblia de Estudo. Nenhuma Bíblia de Estudo supera em vendas e ela é a queridinha de todo o povo pentecostal. Estou falando para vocês sobre a Bíblia de Estudo Pentecostal. Confira comigo logo após a vinheta. Bom, irmãos, aqui está a Bíblia tão amada pelos pentecostais, a Bíblia de Estudo Pentecostal. Vamos descobrir juntos porque ela ainda, nos dias de hoje, embora já foram lançadas inúmeras Bíblias de Estudo, porque a Bíblia de Estudo Pentecostal ainda continua sendo uma das mais vendidas e uma das mais desejadas entre o público pentecostal. Ela foi impressa pela Sociedade Bíblica do Brasil, em parceria com a CPAD, que é a Casa Publicadora das Assembleias de Deus. Ela mantém um acabamento clássico, em couro PU. A lateral dela aqui na lombada é dourada, que dá um charme todo especial. É uma Bíblia extremamente clássica, uma Bíblia que mantém a sua raiz e a sua origem. Tem dois fitilhos aqui que ajudam na marcação do texto. E o legal é que ela mantém o texto clássico da Bíblia de Estudo Almeida, né? Ou seja, ela traz o texto João Ferreira de Almeida, na versão ARC, Almeida Revista e Corrigida. É a Bíblia, inclusive, o texto adotado pela Assembleia de Deus e por diversas outras igrejas pentecostais. Eu quero mostrar aqui para vocês uma fala, né, aqui no índice, na parte do prefácio, de Donald Stamps, que foi o editor-chefe na elaboração dessa Bíblia. Ele foi missionário, veio para o Brasil na década de 80 e depois de 10 anos, olhando o cenário evangélico nacional, viu que os líderes precisavam de uma ferramenta poderosa, uma ferramenta explicativa, para poder auxiliar no evangelismo, na preparação dos sermões e que tivesse também inserida no seu contexto toda a doutrina pentecostal, para que esses líderes tivessem uma base, um suporte para poder desenvolver ali o plantio e desenvolvimento da igreja. E aí ele traz aqui na abertura da Bíblia, no prefácio, o porquê que escolheu o nome pentecostal para essa Bíblia de Estudo. E o legal é que ele e mais uma junta de outros pastores americanos escolheram esse nome Bíblia de Estudo Pentecostal baseado em 3 pilares importantíssimos para eles pentecostais. E eu vou ler aqui, olha que legal. Primeiro fundamento, a revelação divina através de Cristo e dos apóstolos como termos do Antigo e Novo Testamento. É a verdade inerrante e infalível de Deus. Ou seja, primeiro pilar, a revelação divina de Cristo através das Escrituras. Esse é o primeiro pilar que originou o nome da Bíblia de Estudo Pentecostal. Segundo pilar, o dever de cada geração de crentes não é somente aceitar a Bíblia como a palavra inspirada por Deus, mas também procurar de coração reproduzir em sua vida, ou seja, ter uma vida cristã autêntica. Isto faz muita diferença para aquele que se diz genuinamente cristão, convertido ao Senhor. E o terceiro ponto que inspirou o nome da Bíblia de Estudo é esse daqui, ó. A igreja somente experimentará o poder do reino de Deus e a vida no Espírito Santo transbordante como no princípio, quando ela buscar de todo o coração a justiça e a santidade de Deus através do Espírito Santo. Olha que legal! 3 pilares que eles fundamentaram o nome para essa Bíblia, ou seja, essa Bíblia tem um pedigree. Essa Bíblia, ela tem uma história, né? Por isso que ela ainda é um clássico entre os crentes pentecostais e muito desejada também entre outras ramificações cristãs. Essa Bíblia de Estudo, além desse belo acabamento, ela possui introdução aos livros da Bíblia, ou seja, de Gênesis a Apocalipse vai ter ali o esboço, vai ter o propósito do livro, vai ter as referências para você estar compartilhando e vendo nas escrituras o que cada tema e o que cada livro vai tratar. Ela também tem um índice de estudos doutrinários. Lembrando que toda a visão desta Bíblia, todos os estudos são voltados para a doutrina pentecostal, com um olhar doutrinário sobre a teologia pentecostal. Até por isso que faz jus ao nome Bíblia de Estudo Pentecostal. E nesse índice de estudos doutrinários, nós vamos achar estudos, por exemplo, a chamada de Abraão, estudos sobre a Páscoa, sobre a lei do Antigo Testamento, estudo sobre os profetas do Antigo Testamento, dons espirituais para os crentes. É um assunto tão caro e tão relevante para os pentecostais, e aqui você vai encontrar esse estudo esmiuçado sobre a questão dos dons espirituais, na atuação do Espírito Santo na vida dos crentes, que é maravilhoso. Assuntos sobre fé e graça, sobre falsos mestres, falsos profetas, que a cada dia, na contemporaneidade hoje, eles vêm se multiplicando aos montes. Um outro tema extremamente relevante e atual, o batismo no Espírito Santo. Todos esses assuntos dentro de um estudo doutrinário pentecostal. Outro fator importante, ela vai trazer aqui índices de diagramas e ilustrações. Ou seja, você vai ter esses quadros mostrando ilustrações dentro da doutrina pentecostal e diagramas de estudo também. Outro fator bem interessante que tem aqui nessa Bíblia são os símbolos temáticos. Ou seja, você vai achar ali os ícones representando cada símbolo, o que ele significa e ele distribuído nos livros da Bíblia. Por exemplo, temos a questão do símbolo sobre o batismo no Espírito Santo, e ali você vai ter um estudo extremamente esmiuçado. A questão dos dons espirituais, igual eu citei nos estudos doutrinários, você vai ter ali os símbolos também que representam a questão dos dons espirituais. Você vai ter ali os símbolos sobre cura, sobre profecias, vários símbolos e as suas explicações de acordo com a relevância pentecostal. Outro assunto tão importante também, nós temos a concordância bíblica. Essa Bíblia, ela tem uma concordância bíblica extraordinária, maravilhosa, que vai te auxiliar a encontrar esses textos com muito mais rapidez e as explicações também ali junto ao rodapé da página. O legal é que as Bíblias de Estudo, elas têm aqui embaixo no rodapé explicações dos versículos acima, que auxilia muito, por exemplo, ao neófito a entender o texto exegeticamente da forma correta e aí não ser enlaçado por ventos de doutrina. Isso ajuda muito, principalmente o neófito ou aquele estudioso que quer se aprofundar mais no texto. Tem um quadro que é maravilhoso, que poucas Bíblias têm. Eu mesmo não me recordo de uma outra Bíblia possuir, que são quadros dos últimos dias da história da humanidade. Olha que interessante. Ela tem lá no final esse quadro, e esse quadro vai trazer assuntos detalhados e esmiuçados sobre o arrebatamento. Um assunto tão desejado entre os crentes, polêmico, mas extremamente relevante. Ou seja, vamos estudar e entender a questão do arrebatamento, a questão da tribulação, sobre o pré-milenismo, pós-milenismo, a igreja vai passar pela tribulação, a igreja não vai passar. Há duas correntes, há uma dicotomia sobre esse assunto. E aqui você vai estudar de forma organizada, com os textos apontando cada uma dessas correntes. Ou seja, sempre lembrando que ela é baseada na doutrina pentecostal. E também essa Bíblia está recheada de muitas outras ajudas bíblicas. Por exemplo, você vai ter aqui, além dos índices que eu falei, tem o índice temático geral, que são vários assuntos. você vai ter tabela de pesos e medidas, mapas coloridos que são relevantes e muito importante para a gente estudar a questão da geografia, tanto do Antigo quanto do Novo Testamento, ver a questão das tribos de Israel, como que elas estão dispostas ali no mapa, Reino do Norte, Reino do Sul, e aí você ter muito mais conteúdo para fazer um estudo extremamente importante. Ou seja, essa Bíblia tão amada, eu não diria somente pelos pentecostais, mas pela Igreja Evangélica Brasileira, é uma ferramenta que sem dúvida é um marco na história da Igreja Evangélica Brasileira. E a Livraria Cristã Emmerick, ela tem uma promoção maravilhosa. Aqui no rodapé da nossa descrição, você vai ter um link que vai te direcionar para o nosso site, e lá nós estamos com uma promoção fantástica. Você consegue adquirir essa Bíblia no nosso site, Livraria Cristã Emmerick, com um super desconto de 30%. E também nós temos o frete amigo, que você pode estar escolhendo, que é um frete extremamente barato, que vai caber no seu bolso, e a gente entrega no Brasil inteiro. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, você pode se inscrever no nosso canal, mandar um WhatsApp para nós, que também está na descrição aqui do vídeo, e aí, para todos os inscritos, nós estamos enviando um cupom de 10% ou cupom de frete grátis, para você adquirir essa Bíblia ou qualquer outro produto que for do seu agrado. Quero pedir também que você deixe o seu like aí no nosso canal, para estar fortalecendo e ajudando a crescer esse canal, para que outras pessoas também tenham acesso. Pedir a gentileza que você esteja compartilhando este vídeo nas suas redes sociais, entre os irmãos da sua igreja, e dar uma força para que possamos levar esse conteúdo para outras pessoas. Desejar a você que Deus esteja abençoando profundamente você, a sua família, e que possamos nos ver muito em breve no próximo vídeo. Deus os abençoe.